isso aí, queridos, trazendo para vocês aqui hoje informações sobre testamento vital, um assunto pouquíssimo conhecido, mas que eu particularmente acho que vale muito a pena a gente se informar e a gente conhecer. E foi muito bom conversar com vocês, acho que fizemos um programa muito informativo, é efetivamente muito bom conversar com vocês. Tempo das nossas despedidas e considerações finais começa com o senhor, doutor Givaelli. Olha, eu queria mais uma vez dar parabéns para você, Celeste, para a produção da Boas Novas, porque tratar desse tema dessa maneira foi muito bom. Primeiro porque foi muito informativo, um tema novo, difícil, um tema complexo, mas permitiu que a gente fizesse uma reflexão sobre a vida. Eu sou muito otimista, eu gosto muito da vida, acho que foi um excelente momento para aproveitar mais a vida, para viver melhor. E para a gente saber que as coisas podem ser cuidadas de uma maneira adequada por todos nós. Verdade, parabéns. Verdade. Obrigadíssima, querida. Vou aproveitar o seu gancho e fazer apenas uma colocação, né? Para as pessoas que estão nos assistindo, estar olhando, refletindo sobre o testamento vital, né, é a possibilidade de tornar-se mais leve o processo de morrer. Tanto para quem vai, como para quem fica. Então, acho que vale a pena, sim, estar olhando para isso com mais cuidado, com mais carinho. E que bom que não é uma lei, é um direito. Exatamente, é uma isso é mais importante. Né? Também agradecer, né, o convite, parabenizar, né, o programa e também reiterar, né, foi muito leve a abordagem de um tema extremamente pesado, né, que é a morte. Isso aí. Obrigado. Também com convidados como vocês tem que ser, né? Obrigada. Obrigada. Muito bom, muito obrigada mesmo. Semana passada eu até repliquei uma mensagem que estava no Facebook, era uma reflexão bacana, sobre essa questão, um médico, né, que ele estava dizendo que com todos os pacientes, ele já tinha assim, uma longa vida como médico, e ele dizia que nos momentos de final de vida, em momentos terminais, ele nunca viu um paciente reclamando porque deixou de comprar uma casa, porque deixou de comprar isso, porque deixou de usar uma roupa tal ou ter o carro tal. Todos eles lamentavam sempre ter perdido a oportunidade de usufruir melhor a vida, de viver melhor, de ter aprofundado um relacionamento, de ter amado mais, de ter vivido mais. Né? Então, isso é o que vale, é aí que a gente tem que estar. Né? Melhor qualidade de vida, viver, amar. Sim. Isso efetivamente, amar com qualidade. Muitíssimo obrigada a você também que está em casa e participou conosco. Nosso recado está dado. Terminamos o programa e você já sabe, sempre com boa música. E hoje, quem canta pra gente, nos abençoando, é o Marcelo Menezes. Paz! Contigo, Marcelo! Música.